bem-vindo ao canal Cura Murakami. Baixei aqui um aplicativo para ver se há fantasma em casa. Estamos aí na noite de Halloween. Nada melhor, né? Conferir. Vou abrir aqui para vocês. Meu aplicativo é este. Ghost. Vai calibrar e assim poderemos saber se há algum fantasma. Olha, gente, estamos no quarto e já apareceu um fantasma. Só que para traduzir o que esse fantasma fala, tem que pagar. Eu não tenho, vou pagar nada. Estamos no quarto. Vamos sair do quarto para ver se há outro fantasma fora do quarto. Casa de banho. Ghost signal required. Ghost signal required. Pode se ouvir. Espírito vingança. Temos mais um fantasma. Espírito vingativo. Para traduzir o que o fantasma diz, temos que pagar. Fantasmas em crise. Vamos sair da casa de banho e vamos para outro quarto. Signal lost. Onde está a flecha? Pode-se ver onde está. Ghost signal required. Signal lost. Signal lost. Ghost signal required. Mais um fantasma. Esse já tem bastante idade, tem 878 anos de idade. Vamos atrás de mais um. Temos um aqui no corredor. Signal lost. Vamos Signal lost. Escadas. Ghost signal required. Temos um aqui. Acho que entra a parede. Signal lost. Ghost signal required. Vamos
signal lost. Ghost signal acquired. Signal lost. A casa está toda assombrada. Teve uma noite de Halloween assustador. Depois foi, né? Depois que eu terminar, vou deletar, né? Remover esse app aqui do telefone. Que vai que depois ele funciona sozinho. Direita. Estou à volta. Signal lost. Ghost signal acquired. Ghost signal acquired. Gente, bem no canto do quarto. Aqui tá ligado, hein? Cidade 68. Olá, amigo. Bem, pessoal. O vídeo era esse. Vídeo assustador. A noite de Ramon sozinho. Tem esse aplicativo em mãos. Assim você vai poder conferir todos os fantasmas da tua casa. E ter uma comunicação com eles. Bem, eu vou terminar por aqui. Porque eu já estou com muito medo. Ghost signal acquired. Signal lost. Espero que tenham gostado dessa noite horripilante. Muitas travessuras e gostosuras.